Bom, acho que podemos dar início. Gostaria de dar um bom dia a todos, agradecer a presença e principalmente do Samuel, que está aqui conosco para esse webinar, que se chama Introdução à Sonificação de Dados. É um evento do Laboratório de Humanidades Digitais, da Fundação Getúlio Vargas. Eu sou Juliana Marques, eu coordeno a área de pesquisa na Escola de Ciências Sociais. E o Samuel Van Ransbeek, que está aqui conosco hoje, é bolsista do programa CAP-SPRINT, que nós temos no âmbito da escola. É um programa dedicado ao tema ciência de dados e ciências sociais. O Samuel, vou apresentá-lo bem rapidamente. Ele é compositor, pesquisador na área de humanidades digitais, doutor em computational music, né, música computacional, se a gente fosse traduzir. Bolsista, como eu disse, desse programa CAP-SPRINT, que é um programa de internacionalização da CAPES. E nesse webinar, ele vai fazer uma introdução, então, a essa área que para muita gente ainda é desconhecida e precisa ser desbravada. Agradeço a presença, Samuel. E antes de passar a palavra para ele, gostaria apenas de fazer uma ressalva institucional, que é de que as manifestações expressas aqui pelos participantes, pelo próprio Samuel, por mim, são manifestações pessoais e não necessariamente refletem o posicionamento institucional da Fundação Getúlio Vargas. Mas, então, dito isso, e sem mais delongas, eu gostaria de passar a palavra para o Samuel e dar as boas-vindas a todos. Na verdade, não, tem um último aviso que eu gostaria de fazer. Aqui na barra embaixo de vocês da tela, vocês têm a opção Q&A, Q&A, onde vocês podem colocar perguntas ao longo da apresentação do Samuel. Tá bom? A gente convida todo mundo a se comunicar por aqui, incluir perguntas. Eu posso responder também qualquer dúvida por escrito e ao longo da apresentação e mais para o final, o Samuel vai também tirando dúvidas, respondendo comentários. Então, sintam-se bem à vontade para usar esse recurso do Q&A aqui embaixo. Então, vamos lá. Samuel, obrigada mais uma vez. Muito obrigada, Juliana. Então, eu sou Samuel, vou dar hoje uma apresentação sobre sonificação, que é uma área bastante nova para vocês, é a minha área principal de pesquisa. Eu tenho preparado uma apresentação, então eu vou partilhar a minha tela aqui. E a palestra vai ter uma duração de, acho que, 1 hora e meia, dependendo das perguntas, claro. E vamos lá. Então, isso é como a Juliana falou, é no CAP-SPRINT, no âmbito do programa CAP-SPRINT. Então, a estrutura da palestra é o seguinte: eu vou começar a falar sobre a sociedade quantificada, ou seja, como a nossa sociedade é controlada pelos dados. Depois eu vou explicar o que é sonificação, vou dar as definições, vou explicar as diferentes categorias. Depois vamos falar sobre as vantagens da sonificação, por que você pode ou deve usar sonificação. E depois eu vou voltar um pouquinho para falar sobre o conceito de dados, o mapeamento, ou seja, a tradução de dados para música, estetização, ou seja, introduzir um conceito de estética em sonificação. Depois, uma secção grande dessa palestra vai ser exemplos. Então, fiz uma seleção de exemplos bem variada, e vou mostrar isso, explicar como cada sonificação funciona. E depois vou falar sobre desafios, tipo, porque tem problemas com sonificação que quero abordar, afinal, com conclusões, e podemos no final fazer uma discussão. Depois de cada secção, a Juliana vai colecionar todas as perguntas que vocês podem ter e fazemos uma pequena quebra, onde eu posso responder as perguntas. Tudo certo? Tudo Então, a certo. premissa da palestra é que hoje em dia a gente vive numa sociedade quantificada. Quer dizer, são gerados muitos dados.
temos o conceito de cidade inteligente, por exemplo, tem sensores em toda a cidade, medindo a poluição do ar, o trânsito, mas no nível pessoal também temos rastreadores de saúde, como o Fitbit, onde você pode ver o seu pulso e a sua condição, e também aplicativos de trânsito, por exemplo, para você evitar filas e trânsito. Quero mostrar uma infográfica, Data Never Sleeps, que fala em 2017, 2,5 quintillion bytes são gerados diariamente. E podemos ver, isso foi em 2017, agora em 2020, elas fizeram uma nova versão, os autores. Podemos ver, por exemplo, o Google. Nada para ter um cursor aqui. O Google, em 2017, fez 3,6 milhões de buscas, agora em 2019. Isso aumentou para 4,5. Então, temos um crescimento exponencial de todos esses dados que são buscados. Então, estamos realmente vivendo numa sociedade quantificada. Depois eu posso partilhar isso, mas vocês podem ver que estamos a viver muitos numa sociedade onde os dados tá sendo muito importante na nossa vida. Por exemplo, estamos a ver 4 milhões de vídeos por minuto em 2017, em 2020, 2019 já era 4,5 milhões. Imagina agora com a pandemia como isso ainda cresceu mais. Então, quando estamos a viver numa sociedade quantificada, precisamos de meios de comunicação para comunicar esses dados. Tipo, coletar os dados é uma coisa, mas fazer uma coisa é outra coisa. Isso não tem que ser necessariamente através de visuais. Eu quero fazer o argumento hoje aqui que a sonificação pode ser uma boa maneira para a narração controlada pelos dados. Então, eu quero primeiro sobre visualização de dados, como vocês provavelmente já ouviram. Existem várias. Uma é Fogo Cruzado, por exemplo, de uma jornalista aqui no Rio de Janeiro, Cecília Oliveira, que é um aplicativo em que os usuários podem colocar onde tem tiroteio na cidade. Assim, você cria uma visualização onde tem violência na cidade do Rio de Janeiro. Outro importante é o New York Times, que são muito conhecidos pelo uso de infographics, que elas juntam gráficos, visualizações de dados como histórias, então tem sempre um texto explicando tudo. Eu vou dar aqui um exemplo, que é o número de motoristas do Uber relacionado a tempo de espera, ou seja, se vocês querem diminuir o tempo de espera para pegar o seu Uber, você precisa de muito mais motoristas de Uber. Então, muitos motoristas têm que esperar sem ganhar dinheiro e ficam aqui. Aqui é uma visualização interativa, porque eu gravei o vídeo, então vocês podem ver. Interativamente é mais interessante. E claro que esses têm um texto junto com a visualização, assim elas explicam como funciona. Claro que nós temos que sempre fazer simplesmente uma coisa na ecrã, também podemos fazer uma visualização de dados, ou seja, podemos fazer uma representação em 3D de dados. Eu gostaria de mostrar aqui o Wage Islands, de Genei Yoma, que era uma instalação interativa que mostra os bairros onde você pode morar no Nova York com o salário que você tem. Ou seja, você vai colocar, eu ganho US$ 500 por mês, onde eu posso morar. Ele vai mostrar os lugares onde você pode morar. Se você ganha 1 milhão por mês, você pode morar na cidade toda. É um vídeo bem interessante. Thank you.
outra coisa que quis mostrar antes, no slide anterior, é Data África, que são dados ambientais da África, em que é um sítio interativo em que você pode selecionar um lugar nesses países que são em branco aqui, e eles vão mostrar os dados gerais aqui, mas depois você pode ver mais em detalhe, por exemplo, os dados sobre a agricultura e tal. Pronto, até aqui já temos perguntas? Ainda não, mas fiquem à vontade, se quiserem incluir agora a convite. Tá bom. Tá, eu vou começar com a próxima sessão. Tipo, agora eu vou falar que é auditory display, é sonificação. Então, a definição que é feita por Gregory Kramer é a definição mais abrangente, que é auditory display, é any display that uses sound to communicate information. Ou seja, qualquer informação em que você usa som para comunicar essa informação, isso é som, é auditory display. Usos para auditory display são funções de alerta, tipo qualquer som que alerta uma pessoa para um evento discreto, por exemplo, o alarme da manhã quando você tem que acordar, é uma alerta. Funções de estado e progresso, sons que informam uma pessoa sobre o estado do processo. Tipo, imagina que você está fervendo água e você pode medir a temperatura e quando tem 100 graus, quando a água está fervendo, vai dar um sinal. Outra é funções de exploração de dados. Você tem um set de dados, um grupo de dados, e vamos mergulhar nesses dados, explorar os dados. É diferente de funções de alerta e de estado, porque elas apenas mostram um estado instantâneo. Quando vamos fazer a exploração de dados, vamos ter uma visão mais holística desses dados. E o quarto categoria é arte e entretenimento. Muitas vezes dados são usados para gerar padrões musicais que podem ser inseridos em composições ou também criar para criar ritmos e outras funções musicais. Qual é a diferença do auditory display e sonificação? O auditory display trata de todas essas formas de comunicação, tipo, como eu falei, aquelas funções de alerta e funções de estado de progresso. E sonificação é um subset. Aqui os dados não são ligados a um evento delineado, o valor informacional não é imediatamente óbvio. Ou seja, você precisa de um processo de aprendizagem, seja curto, pode ser um minuto, que você explica, isso vai fazer isso. Quando você tem um alarme no seu telefone, você vai saber logo, opa, tem aquela som, não precisa de ser ensinado, porque já sabe. Quando você vai fazer uma sonificação, você precisa um pouquinho de explicação antes. E os modos do auditory display. Primeiro são os auditory icons. São sons comuns, que são mapeados a sons comuns que a gente conhece do mundo real. Um exemplo aqui é quando você vai jogar um ficheiro no lixo, você vai escutar que você está jogando uma coisa no lixo. É um som bem comum. E depois você tem, quando você vai esvaziar esse lixo, você vai ouvir isso. Ou seja, você tem aquele som comum e você vai entender quase instantaneamente como é. Earcons são ligados a auditory icons, só que em vez de usar sons normais, você vai usar sons de voz. Você vai ouvir a voz, só que os sons são manipulados desse jeito que você quase não está ouvindo mais o voz, você quase não consegue ouvir, a entender as palavras ditas, mas você vai poder usar isso. É um dos exemplos aqui que quero dar, é como você tem um livro de endereços, e você vai fazer um scroll, e aí você vai ouvir os nomes, e quando você quer parar, e você chega à letra P, você bota P, você para, ali vai parar.
Aqui deveria ter um, mas não está funcionando. Ok, vamos para a próxima. Auditory icon, uma frase, são um exemplo disso, são as estações de trem de Tóquio. São vinhetas curtas que são tocadas em cada estação para as pessoas identificar a estação, mas também para elas, em vez de ouvir um sino ou um alarme, como você está aqui no Rio, você escuta mais uma coisa mais agradável e tem uma musiquinha para cada estação. Tá? Cada estação tem uma musiquinha diferente, assim você ter uma ligação mais humana, digamos. Que são as estações. Eu falei já sobre o speed concept, o voz é acelerado. E aqui tem um exemplo. Ada Gilmore, Agnes Gardner, Agnes Gardner, Alexander, Allegra Sidner, Amanda Gwynn, Anna Chase, Amy Walker, Anne Marks, Anna Wright, Anne Marjorie, Barbara Hawkins, Ben Hawkins, Bill Downs, Bill Downs. E assim você está fazendo o scroll e você pode parar, e assim você, você vai focar nesse nome específico. E você vai poder ver, tal como você faz o scroll no touch display, você faz isso oralmente. Então, por que você vai usar isso? Elas podem ajudar a interagir e reduzir a distância conceitual entre o dado e a pessoa. Tipo, imagina aquela ideia de jogar um ficheiro no lixo, e ver um lixo, e ouvir você jogando um lixo, ou jogar o lixeiro fora. Isso ajuda você a entender, eu estou limpando aqui o meu computador, não é uma coisa abstrata. Agora eu vou falar, já tem perguntas aqui? Ainda não temos perguntas, mas eu queria fazer um comentário bem rápido. Eu estou achando super interessante como que a gente já tem integrado no nosso dia a dia uma série de comunicações via som, né, e que a gente mal se dá conta muitas vezes, né? Todos esses exemplos que você trouxe são muito interessantes. E lembrei que agora, durante esse período de quarentena, por exemplo, eu recebi por WhatsApp um áudio que era o som do metrô do Rio de Janeiro. Né, e um pouco modificado com a informação de você chegou na estação da cozinha, do seu quarto, da sala, então reinventando as estações do Rio de Janeiro e passando para os cômodos da sua casa, né? E a mensagem que acompanhava era para quem está com saudade, né? Então a gente também cria um vínculo emocional, a gente veicula informação através do som, então é super interessante. Mais uma vez, fiquem à vontade para colocar perguntas aqui. Temos aqui um comentário também de que é muito interessante essa questão da semiótica nos sons, né? E a gente pode retomar isso mais à frente. É isso, Samuel, pode continuar, a gente já retoma com as perguntas. Eu falei sobre os diferentes tipos do auditory display que existem. Poesia, com seu spear, com seu tal. Mas como você vai fazer uma modificação, uma sonificação? Existem várias maneiras de fazer isso. O primeiro, é mais básico, talvez, é a audificação. É a tradução direto de pontos de dados para som. O que você vai fazer? É você pegar os pontinhos de dados, e você vai desenhar linhas entre elas, e você vai tocar essa linha como se fosse uma onda sonora. Quando você tem uma onda sonora é feita por pontinhas e você liga por linhas digitalmente, e assim você vai ter um som que pode ser um pouquinho estranho pela orelha, porque é um som não musical, digamos, mas é bom para ouvir sons que são muito longos, que não são perceptíveis pela orelha normal. O exemplo são terremotos. Você nunca vai ouvir um terremoto. Nesse momento, aqui no Rio, tem um terremoto
Zurique está tendo um terremoto no mundo inteiro, tem terremoto o tempo inteiro, só que a gente nunca está ouvindo isso, porque são muito baixinhos. O desafio aqui é que você precisa de muitos dados. Quando você tem música, tem um sample rate, que quer dizer que você precisa de 44.100 pontinhas por segundo para criar uma onda sonora que vai soar com qualidade. Ou seja, você vai precisar de 44.100 pontos de dados por segundo. Então é muito bom para você ter eventos que duram muito tempo. Pode ser, por exemplo, mudança climática nos últimos 10 mil anos. Você pode ter terremotos que duram alguns dias. E quando você faz uma modificação, você vai poder ouvir raios harmônicos. Quando você tem uma regularidade nesses pontos, tipo a amplitude tá continuando igual, você vai ouvir com regularidade raios harmônicos e você vai entender, opa, aqui tem um padrão. Vou mostrar aqui um exemplo, que é um terremoto no Japão. Esses são 2 dias de dados. E elas foram comprimidos, tipo, foram comprimidos em 2 minutos de música ou de som. E isso é o resultado. Continua, mas você nunca ia ser capaz de perceber esse som quando você ia ouvir isso em 2 dias, porque esses pontos são separados longe demais para ser ouvido, então você não pode ter uma onda sonora, você tem que comprimir esses dados para você poder ouvir. É assim você consegue estudar eventos de longo prazo. Outra maneira de fazer sonificação é através de parametric mapping sonification. É a forma mais comum, é a forma mais conhecida também. É basicamente você pega um ponto de dado e você vai mapear ou traduzir num parâmetro musical. Exemplo, se você tem a temperatura que está subindo, você vai ter uma altura, uma nota que vai ser mais alta. Ou se você tem a temperatura que está subindo, você vai ter um ritmo mais rápido. Então, e quando chegou a 100 graus, fez um sinal adicional. Vantagem desse tipo desse modo é que é muito direto. É muito flexível, é fácil de mudar esses valores. Você quer dizer, ah, não, eu quero que quando a água chega a 90 graus, que faz aquele sino. Ou eu quero, em vez de subir o som, eu quero, quando o valor está subindo, eu quero a nota a descer. As vantagens desse modo são que quando você tem um parâmetro e você muda, isso pode influenciar outros parâmetros musicais. Ou seja, imagina, um som alto, uma nota aguda, são muito mais forte, muito mais forte do que uma nota baixa.
Então, é necessário, quando você vai fazer essa sonificação paramétrica, que você vai entender as relações entre os diferentes valores. Às vezes, isso pode soar muito simples. Tipo, se você somente tem uma nota mudando cada segundo, ou se tem sempre uma onda sonora que continua, isso pode causar um listener's fatigue, quer dizer que a pessoa vai perder o interesse nisso e não vai usar essa sonificação. Um outro que não está usando, é relativamente novo, é Model-Based Interactive Sonification. É basicamente você tem um modelo de um grupo de dados e você vai tocar. Basicamente, o mais simples exemplo é quando você tem um sintetizador no computador para tocar piano, por exemplo, e em vez de ter um sintetizador que tem os sons gravados, através de algoritmos, você vai recriar o som do piano. E através que você toca forte ou você toca muito, muito baixinho, o modelo vai entender a sua interação e vai mudar o som através disso. É uma técnica muito nova, é muito na infância. Isso é bom para usar para sonificação geográfica, por exemplo. Quando você tem um eixo de tempo, uma coisa que desdobra no tempo, é melhor usar sonificação com mapeamento paramétrico ou até audificação. Why Sonify? Eu deixei esse título em inglês, porque rima, eu acho legal. Então, tem algumas vantagens. Por que você tem que fazer sonificação? Uma é ubiquidade. Som é todo no nosso redor. Você não tem que ser focado no micro. Agora, eu tenho que olhar para essa palestra para dar isso para você. Mas enquanto o meu vizinho tá tocando música aqui ao lado, eu estou ouvindo, mas não estou olhando para meu vizinho. Também eu posso ouvir de onde vem aquela soma. Eu sei que o vizinho está ao meu lado esquerdo, então eu consigo ouvir. Agora, eu não estou olhando para a esquerda. A resposta é frequência. A nossa orelha é muito mais adaptada para ver ou perceber pequenas mudanças. Quando você tem luz piscando 100 vezes por segundo ou 200 vezes por segundo, você não vai entender a diferença muito bem. Agora, se você vai ter uma frequência de 100 Hz e 200 Hz, você vai ouvir duas notas diferentes. Isso vai ser muito mais fácil de perceber. A combinação de fluxos, combinação de streams, digamos, é que você pode ouvir várias streams de som ao mesmo tempo. É muito fácil de ouvir três, quatro sons ao mesmo tempo, é poder distinguir os diferentes sons. Relações harmônicas, como eu falei já sobre os terremotos, quando você está ouvindo um padrão regular, você vai ouvir uma regularidade harmônica também, um rácio harmônico, você vai ver acordes até. E essas relações harmônicas e os padrões são muito mais fáceis de reconhecer e perceber oralmente do que visualmente. Já falei sobre reconhecimento de padrões e anomalias, mas agora, do outro jeito, se você está ouvindo um som regular e tem 1 milissegundo de irregularidade, você logo vai perceber. Visualmente, isso já é muito mais difícil. Desdobramento e imersão é, assim como em história, o som se desdobra com o tempo. Tipo, você vai, durante uma sonificação, você vai ouvir uma história, você vai entender se desdobrando no tempo. Quando você vê uma imagem, você vai olhar 1 segundo e depois você muda para outra imagem e você já vai esquecer. A sonificação exige que você dá um tempo, você investe um tempinho para perceber o som e a história. E finalmente, é útil para pessoas com deficiência visual. Tipo, pessoas cegas podem usar sonificação como uma outra maneira de trabalhar com dados. Um exemplo é Wanda Diaz-Merced. Ela é uma astrofisicista
nos Estados Unidos, e ela tem uma deficiência visual, e através da sonificação ela é capaz de fazer o trabalho dela, que era detectar matéria escuro, dark matter, no espaço. Porque ela treinou-se, obviamente, e assim ela podia continuar a pesquisa que ela estava fazendo. E argumento, tipo, como eu falei no início, o argumento geral é que a sociedade quantificada precisamos de meios de comunicação para comunicar os dados, e as vantagens que eu acabei de mencionar acima, digamos que a sonificação pode ser um meio de comunicação ideal para isso. Temos perguntas? Temos sim uma pergunta, que é do Fernando Cespedes. Bom, ele diz bom dia a todos, agradece a iniciativa da palestra e coloca a pergunta a seguir. Como podemos manter o impacto, a eficiência e principalmente o interesse pela comunicação oral numa paisagem sonora cada vez mais poluída e ruidosa? Então, uma pergunta mais ampla. Sim, eu tirei um vídeo, isso é uma pergunta muito interessante, depois eu vou mostrar. Eu acho que é necessário de fazer tempo para uma sonificação que você, por exemplo, usa fones de ouvido, ou se vai para um espaço onde você pode ver uma instalação de sonificação, para você imersar nisso. Eu acho que a poluição é uma coisa chato. Eu acho que o uso de fones de ouvido pode ser uma boa maneira de evitar que você está espalhando som. Como eu falei do meu vizinho, está tocando música bem alta, não sei se você está ouvindo, se ela estaria ouvindo a usar fones de ouvido ou colocar um pouquinho mais baixo, não estaria tão poluída oralmente. É uma questão de ter consideração a pessoa um para o outro. Mas também eu acho que pode ser uma outra maneira de ouvir, de perceber dados. Quando você está no metrô e você quer ouvir dados, por exemplo, da bolsa, você pode ter o seu fone no seu celular com esses fones, seus fones de ouvido, você está no metrô indo para seu trabalho, você escuta, por exemplo, a bolsa de valor subindo e descendo. Assim você não tem que ficar olhando o seu ecrã o tempo inteiro. Isso responde a sua pergunta? A gente pode retomá-la mais à frente também, a partir dos seus outros exemplos. Ok. Bom, eu falei sobre a sociedade quantificada, eu também quero falar sobre os dados em si, porque os dados são o nosso material com o qual vamos trabalhar. Só que tem algumas considerações que temos que fazer. Lisa Gitelman fala: "Raw data is an oxymoron." Quer dizer, quando temos dados, quando a gente está tá vendo dados, uma história no New York Times ou uma sonificação, muitas vezes a gente está dizendo: "Ah, você está usando raw data." Não é, porque quando você está pegando dados, você já está fazendo uma escolha: quais dados a gente vai coletar, quais dados a gente vamos ignorar. E nessa perspectiva, o termo que a Joana Brugger usa é a capta, what is taken, em vez de data, porque data é o que você recebeu, what is given. Eu acho isso uma consideração importante, porque quando aquela escolha, quando você pega um caminho, você vai descartar outros caminhos. E você tem os dados. Como eu tenho aqui uma linha de fato, dados, informação, conhecimento, os dados vêm no segundo plano, no segundo na segunda etapa. A primeira tem que acontecer uma coisa. Por exemplo, o terremoto tem que acontecer para você pegar os dados, e coletar. Depois, quando temos aqueles dados, a gente vai tornar isso em informação. Tipo, isso vai ser a nossa sonificação. E depois, quando isso chega no ouvinte, na pessoa que vai ouvir ou ver a sonificação ou visualização, ali torna-se em conhecimento. A interpretação, a
acontece em cada etapa. Primeiro, escolher quais dados vamos rastrear, selecionar quais características do fato em si vamos rastrear, escolher o meio de comunicação, seja visual, seja oral ou outro, é a mensagem que queremos transmitir. E aqui o conceito de neutralidade entra em jogo. Nunca, quando fazemos uma visualização ou sonificação, somos neutros. Sofia Noble, Algorithms of Oppression, fala como algoritmos são intrinsecamente discriminatórios. Por exemplo, quando você vai fazer uma busca no Google, elas falam: ah, é o Google algoritmo que está dando os resultados. Não é, porque o algoritmo foi codificado por um humano. Aquele humano codificou os resultados. Os resultados que você vai ouvir, tipo, você vai ver. E, então, para chegar a conhecimento, é o ouvinte que vai ser o intérprete final. Somente na sua cabeça, a história vai desdobrar-se completamente e ela vai fazer a conclusão dele. Vai ser um pouquinho longe demais para ir, mas eu quero fazer aqui a ligação com Roland Barthes sobre o morte do autor, que fala, tipo, é o ouvinte, o leitor, que vai perceber e ele vai fazer as suas próprias conclusões. Como eu falei, como os quatro fatos, dados, informação, conhecimento, data is not information, vou ler isso em inglês, né? Porque são citações. Data is the raw form that is shaped and used to build architectures of knowledge exchange and is an active commentary on the environment it depends on, the vast intricate network with its many faces. Ou seja, você vai ter aqueles dados e através desses dados você ainda tem que construir o seu prédio. E o Clifford Stoll fala: data isn't information, any more than 50 tons of cement is a skyscraper. Quando você vai na Praia do Flamengo, você tem toda aquela areia, mas isso não é um prédio, tal como um prédio ou um toro, certo? Você tem material cru, mas você ainda tem que fazer uma coisa. E o menos sutil é data can interpret that they are not truth. If you torture data sufficiently, it will confess to almost anything. Quer dizer, tipo, você pode fazer tudo com dados. Se você quer transmitir uma mensagem, você sempre pode dar um jeito. Aqui tem o Homer Simpson, que fala isso muito sucinto. Mr. Simpson, how do you respond to the charge that petty vandalism, such as graffiti, is down 80%, while heavy sack beatings are up a shocking 900%? Oh, people can come up with statistics to prove anything, Kent. 40% of all people know that. I see. Ou seja, você pode provar tudo com uma estatística, você pode provar tudo com dados, você tem que fazer a historinha. Essa historinha é o que o ouvinte, o leitor, vai entender. Quando fazemos visualização ou sonificação, precisamos estetizar os dados. Você vai introduzir um conceito de beleza, porque vamos ter os nossos receptores sensoriais, como a orelha, como o olho, como o nariz e tal. E tal como escolher os dados a rastrear, também temos que escolher quais características estéticas vamos utilizar? Se você faz uma sonificação, você ainda está fazendo uma visualização, por exemplo. Isso é uma exclusão muito, muito forte. E depois eu quero falar sobre o mapeamento. Tipo, o mapping, que é a tradução de dados para música, para som. Mapping is the intersubjective communication, the visualization or representation of data of information. To map is to locate, but position is always relative to. Tipo, você não tem um dado absoluto. Um dado é sempre em relação a outra coisa. Quando você tem o terremoto, tipo, aquelas pontinhas do terremoto formam em relação com os outros pontinhos. Você não tem um pontinho do terremoto naquele exato momento aconteceu o terremoto. É um conjunto de pontos que resultaram nesse terremoto, digamos.
Eu também quero fazer o ponto que a sonificação não é necessariamente música, música não é necessariamente sonificação, porque às vezes o som, quando você faz sonificação, você não vai ter formas musicais tradicionais. Quando você tem música tradicional, formas tradicionais, por exemplo, sonata, se você vai fazer uma sonificação, vai ser muito difícil para você encontrar um set de dados que vai dar essa forma. Você vai ter que fazer coisas artificiais para recriar uma forma de sonata usando a sonificação. O criador pode ter diferentes motivos para utilizar sonificação. Tipo, um é transmitir uma mensagem. Tipo, por exemplo, o mundo está muito poluído. Podemos fazer tentar ter uma melhor compreensão dos dados, uma exploração dos dados. Onde tem aquela poluição. E também tem música data-driven, quer dizer, em que os dados foram usados como fonte de inspiração para criar padrões, por exemplo, mas o objetivo não é de melhor compreender os dados, e até os dados podem ficar, tipo, o compositor pode nem falar que usou esses dados. Então agora vou mostrar vários exemplos. Tem perguntas? Do público ainda não, mas eu queria que aproveitar e pedir para você, no momento que você achar mais adequado, comentar um pouco sobre, se você puder, transparência de dados e de metodologias, no caso da sonificação. Como é que isso se dá, né? Existe algum tipo de controle, algum tipo de movimento da comunidade acadêmica propriamente nesse sentido, né? Porque se a gente pode torturar os dados, como é que a gente faz? Dessa análise de dados, algo mais transparente que pode ser auditado, digamos assim, por outras pessoas, né? Sim, deixa-me responder isso já. Então, sonificação é um campo de pesquisa razoavelmente novo. Existem vários exemplos antigos de sonificação, o que podemos ch chamar de sonificação, mas nos anos 90 foi fundado o ICAD, que é International Conference on Auditory Display, que é uma organização que está gerando pesquisa em sonificação, em auditory display. E desde ali, desde os anos 90, a gente viu um crescimento na pesquisa, tipo, em definições, em projetos, e cada vez está sendo mais importante esse campo de pesquisa. Ainda tem muita coisa para pesquisar, por exemplo, som é abstrato, não temos letras para entender uma mensagem, então é muito importante que você tenha aquele tempo de aprendizagem. Para saber, ou quando você vai falar como uma pessoa, o que você está sonificando, você tem que explicar o que você está fazendo. Porque se você bota simplesmente o som, o ouvinte não vai com muito. Ele não vai entender sempre o que está acontecendo. Por isso, aquele processo da aprendizagem é importante. Segundo, como é um novo campo, visualização é um campo muito maior. Você pode ler no jornal, você veja isso online. E então é uma coisa que ainda precisa de muitas aplicações para pessoas realmente entender isso. Terceiro, sobre como você vai qualificar ou como você vai medir o impacto, também é uma questão de mais pesquisa. Tipo, seria muito interessante de ver, de fazer uma estudo sistematizada sobre pessoas deixar ouvir sonificações específicas e elas fazer uma mediação, medida, opa, eu entendi isso, eu entendi isso, e a partir dessa pesquisa você pode criar um sintaxe, digamos. Isso é ainda é parte da pesquisa, mas estamos a falar sobre essa pesquisa só é muito jovem ainda, é precisa ainda de muito muito trabalho. Bom, eu vou para posso continuar? Ou isso respondeu a sua pergunta? Agora vamos Na verdade, para uma. desculpa te interromper, eu disse que pode Sim. continuar e me veio outra coisa à cabeça. Se você puder sugerir para a gente, você comentou dessa International Community for
Auditory displays. Yeah. E se você puder sugerir algum journal acadêmico em que a gente poderia achar mais pesquisas, usos de sonificação. Então, o melhor provavelmente são Organized Sound e Computer Music Journal. Não são limitados à sonificação, mas elas, porque um campo de computação musical, música computacional, elas têm muito, muito conhecimento sobre isso. Ali você vai ver jornais relevantes. Obrigada. E, obviamente, o ICATS está fornecendo todos os proceedings de suas conferências anuais online de graça, então você também pode ver. Pronto, eu falei muito de teoria, agora vou mostrar vários exemplos de sonificação. O primeiro é bem, bem simples, é o Brexit and the Falling Pond. Isso basicamente é o que eles fizeram. Eles usaram o som do sino do Big Ben, né, em Londres, e eles mapearam o som, a transposição desse som, a altura do sino, com o valor da libra esterlina. E quando havia o referendo em 2016, havia uma queda enorme na noite do Brexit. E você vai ouvir bem, bem, bem simples para entender. This is the sound of the pound against the dollar. Each chime is a passing day. The higher the note, the stronger the pound. We're in the run-up to Britain's vote to leave the European Union. The British people have spoken, and the answer is we're out. A negotiation with the European Union will need to begin under a new Prime Minister. The option of a second referendum must be on the table. It will not be plain sailing in the days ahead. I believe we now have a glorious opportunity. Ugh, stabbed him in the back. Plotting for a coup. Economic post-traumatic stress disorder. I have never seen so contemptible and irresponsible a situation. And one uncomfortable truth is that there are limits to what the Bank of England can do. E assim, o Libra ainda está meio fraco. Listen to Wikipedia é uma sonificação de adições e deletas no Wikipedia. Você vai ouvir aqui os sinos, que vão mostrar a adição do conteúdo. Tipo, quando uma pessoa está escrevendo no Wikipedia e adiciona o conteúdo, você vai ouvir um sino. Você vai ouvir um corda pizzicato quando foi deletado o conteúdo. Você vai ouvir um som de um corda aumentando, quer dizer, que um novo usuário apareceu. E a altura da nota se correciona com o tamanho da modificação, ou seja, o maior vai ser mais baixo e menor vai ser mais alto. Mas tem um pouquinho de randomização, aleatorismo, tipo... Não é um mapeamento fixo, porque elas queriam criar um pouquinho de variedade. Visualmente, você vai ver círculos brancos, verdes e violeto. Branco para usuários registrados, verde para usuários anônimos e violeta para bots. E aqui eu vou ter que sair dessa apresentação rapidinho. E vamos aqui, se eu consigo. Peraí. Estamos aqui. Peraí. Nada está funcionando. Está funcionando. Está um pouquinho lento. Ok, e vou ligar o som aqui. Você pode ver os títulos de quais artigos foram modificados. E, pronto, agora está um pouquinho lento.
Você pode escolher qual Wikipedia você quer seguir. O Wikipedia em inglês vai ser mais ativo. Vamos usar aqui o português. É isso. Bom, eu vou fechar isso, depois vocês podem continuar. Eu vou partilhar todos os links. Eu vou continuar aqui. O outro é o Orlando Pulse Nightclub. Isso era um tiroteio em 2016 também, em Orlando, em Flórida, em que um homem entrou num clube de noite, ele matou 50 pessoas. O que eles fizeram aqui é que eles usaram o aniversário, a idade de toda pessoa nesse clube. Eles tocaram um sino cada ano que aquela pessoa estava viva. Eles começaram com uma pessoa mais velha, que nasceu em 1966. Aquele sino dessa pessoa é repetido cada ano. E cada ano, quando nasceu uma outra pessoa, outros sinos são adicionados. E a pessoa mais jovem nasceu em 1998. Assim, você vai, naquela final da sonificação, você vai ouvir 50 sinos diferentes. E em 2016, na noite do tiroteio, de repente para o som abruptamente. Vou falar aqui. O impacto vem no final, quando você escuta toda aquela sonificação, e no final você escuta o silêncio, ali vem o impacto. Outra sonificação muito, muito interessante
This Land is Your Land, de Carl Ward, que é uma sonificação da pobreza infantil nos Estados Unidos. Só que o que acontece aqui, o compositor, o artista, mapeou todos os níveis de pobreza infantil em todo o county, em toda a região dos Estados Unidos. E quando você vai, ele tem lá uma canção folclórica, This Land is Your Land. É uma canção usada por Bernie Sanders, por exemplo, na sua campanha. Então, é uma canção muito utópica sobre esse país, é cheio de coisas boas para você. E o que o artista fez é que o nível de pobreza infantil vai ser também o nível em que a canção está interrompida. Você vai ouvir uma canção interrompida e vai ser muito chato de ouvir isso, mas isso é, para dizer, pobreza infantil não é uma coisa legal. Deixa eu ver como eu vou... Aqui eu vou mudar. Você está conseguindo ver a minha tela aqui? Uma mapa, This Land is Your Land, certo? Então, agora vou passar aqui... Daughters, this land was made for you and me. As I went a-walking that ribbon of highway, and I saw above me that endless skyway. Vamos agora para um pouquinho. I saw below me that golden valley. This land was made. And rambled and followed my footsteps, the sparkling sand. Tá, todas aquelas interrupções que vocês viram não tem a ver com a internet sendo mal e a pobreza infantil. Mais pobreza, mais interrupções que você vai ter. Agora quero mostrar o Biorhythms do John Pegram, que é um artista de Londres. O que ele fez era uma sonificação do trânsito no metro de Londres. Nesse caso específico, o número de passageiros na estação de Victoria, uma das maiores estações de metro em Londres. O que acontece aqui é que ele usa uma figura rítmica fixo, só que ele começa a dividir essa figura rítmica em figuras menores. Assim, quando tem mais pessoas, vai parecer mais rápido. E ele usa vários instrumentos para dizer essa pessoa vem dessa linha de metrô, essa pessoa vem dessa linha de metrô. E ele combinou isso com sons ambientais. Então, ele foi gravar lá sons também, então você não somente está ouvindo os dados sendo sonificados, mas também os sons reais de pessoas andando, entrando, saindo, e o metrô passando, e isso. Isso é entre 6 e meia-dia da manhã. Thank you.
um dia, eu fiz o mero, foi entre 6 da manhã e meia-noite, em vez de meia-dia. Um outro é que é Airplay, de Brian Fu. Brian Fu é um artista de Nova York e ele criou uma sonificação da poluição do ar em Beijing, China. O que ele fez? Ele coletou os dados de matéria particular fino, que é os partículas que são mais perigosas para o humano, e enquanto tem mais poluição, você vai ouvir um som muito mais distorcido. Mas como ele fez isso? Ele usou sons de um disco de Nine Inch Nails, que é um grupo, uma banda pós-industrial. Ele usou vários samples disso. E quando mais poluição tem, você vai ouvir aquelas samples em várias camadas, uma em cima do outro. O som fica muito mais denso. Quando a poluição está desaparecendo, por causa do fim de semana, por exemplo, o som também vai gradualmente desaparecer, mas não diretamente. Hoje tem 10% de poluição, amanhã tem 20% e depois tem 5%. O som não baixa automaticamente para 5%. Você vai ver um decrescendo no som, porque enquanto a poluição direto não está diminuindo, ainda tem o resto dos dias anteriores. É uma coisa bem pesada, mas bem interessante, acho. Thank you.
Agora eu quero falar sobre outros registros, que era uma instalação sobre a violência policial no Rio de Janeiro, que eu fiz junto com outras pessoas. Sim? Samuel, sim. Eu queria aproveitar, porque a gente recebeu mais algumas perguntas. Sim. Para fazer uma, pelo menos, e daí a gente segue, depois eu volto com outras. O Fernando Cespedes manda uma segunda pergunta, que é a seguinte: de onde vem a demanda por projetos de auditory displays atualmente? Já existe demanda da iniciativa privada ou de instituições governamentais, ou a maioria é feita por meio de pesquisa acadêmica? Tem várias por pesquisa acadêmica. Eu, por exemplo, estou mais na pesquisa acadêmica, mas existe, por exemplo, um produto comercial que é para seguir a Bolsa de Valores. Eu também fiz um projeto desses, mas existe um produto comercial que você pode comprar para ouvir a bolsa. Também é muito usado agora para os carros elétricos. Como carros elétricos não fazem som de motor de combustível, elas não fazem tanto som. Então, muitas empresas querem incluir um tipo de som baseado nos dados para elas poderem, por exemplo, avisar pessoas que um carro está chegando na rua. Também os sistemas de monitoramento, existe muita sonificação, tipo, em fábricas, em que você tem que seguir um processo que você não pode ficar olhando o ecrã o tempo inteiro, então você pode, através de ouvir, você pode monitorar o processo de fabricação. Isso também existe. Mas existem várias saídas para sonificação, como eu falei. Uma é para coisas muito simples, como função de alertas, outras é para fazer exploração de dados, como por exemplo, exploração do universo de bolsa de valores, outra é para monitoramento do progresso, e outro é arte de treinamento. Mas muitas vezes elas entram uma e outra, é muito interdisciplinário, e não é sempre ligado um para o outro. Não é sempre separado um do outro, é isso que eu quero dizer. Acho que você pode seguir. Eu tenho ainda aqui mais perguntas do Ronaldo, da Cecília. Uhum. Mas eu sei que você vai mostrar um caso agora, que é de um estudo seu no Brasil, então talvez a gente possa vê-lo primeiro e depois eu retomo com mais perguntas, pode ser? Sim. Ok. Outros registros, é uma instalação sobre violência policial que fiz, não sou eu, deixa-me mencionar aqui Torrey Holmes, Rafael Puto, Rafuco, mais conhecido como Rafuco, e Nico Espinosa, e a gente criou uma instalação porque eu estava interessado em sonificação. Vi aqui no Rio, em 2015, um lab criativo em que eles juntaram artistas e acadêmicos da Inglaterra, do Reino Unido, como do Rio de Janeiro. E a gente estava falando, e uma das coisas que era muito pertinente é a violência policial. Isso era uma coisa que um problema que existe aqui no Rio muito, muito forte. A gente decidiu fazer uma estatização desses dados, porque muitas vezes para pessoas que moram aqui na Zona Sul, por exemplo, mais de uma pessoa baleada vira uma manchete no jornal e você esquece. É só mais um número. Tem um ditado que diz uma pessoa morta é uma tragédia, um milhão de pessoas é estatística. E é a mesma coisa que está acontecendo aqui no Rio. A gente está sendo muito, muito imune, digamos, para o que está acontecendo. Felizmente, tem várias iniciativas que querem criar conscientização sobre esse problema. E isso foi uma das formas. Então, outros registros. O que fizemos é que pegamos dados do Instituto de Estatística e de Segurança Pública no Rio, junto com a Silvia Ramos, que é pesquisadora ali, e todos esses dados dividimos em quatro zonas: Oeste, Norte, Sul, Centro, e decidi de mapear o número de mortes por mês numa frequência, e assim você tem quatro frequências juntas, e ela está tocando
o tempo inteiro, como um drone, um som contínuo, mas porque você tem quatro sons juntos, elas começam a bater, porque tem rácios de frequências, e isso cria ritmos, e cria um som muito, muito poderoso, digamos. Também usei os sons, as frequências dos meses anteriores. Eu não tenho o cursor aqui, mas se você puder ver frequency e amplitude, você veja o último barrinha do amplitude é mais alto, é o mês mais recente, mas você também vai ouvir as frequências dos meses anteriores. Tipo, o que eu quis criar aqui é que a memória da pessoa morta, de pessoas mortas, está gradualmente desaparecendo. Você ainda está ouvindo, mas a amplitude está baixando e você você começa a esquecer as pessoas. É como você deixa cair uma pedra na água, você tem o primeiro, quando cai, tem muito movimento, e depois as ondas estão desaparecendo, ficam mais altas, mas a amplitude fica menor. E assim você tem 144 frequências tocando juntos, e isso dá um som muito, muito escuro, é muito, muito chato para ouvir. Tipo, a nossa ideia era, queremos que as pessoas fiquem desconfortabilizadas com esse som. Também o que a gente fez é criar uma espacialização, ou seja, tivemos quatro zonas e deixamos muito lentamente rodar o som, e assim você cria um tipo de paisagem sonora muito imersiva. E quando havia meses com muito mortos, mas tipo, com meses em que foram bastante violentos, a gente colocou lá manchetes de jornal. O Rafuco gravou algumas manchetes de jornal, tipo, menina de 6 anos baleado, que é uma tragédia enorme, para complementar a sonificação. E finalmente, o que também fizemos é os mortos policiais, que elas também são mencionadas, que são muito menos, acho que o máximo no mês foi 4 policiais. E assim, você tem porque havia muito criticismo, opa, vocês não estão falando sobre policiais, então eu sempre pensei, esse vai ser um criticismo, então a gente incluiu isso. Então você está ouvindo frequências de contínuos, um drone, e também os sinos dos policiais, mas também aquelas quatro frequências que falei no início. Você está ouvindo quatro sinos dentro de 30 segundos. Cada mês dura 30 segundos. E assim você cria uma melodia. Eu vou mostrar um vídeo, depois eu vou falar sobre a reação do público. Isso é só um exército. Então, deixa-me fazer uma pequena explicação sobre isso.
Já te mostrou isso primeiro no Oi Futuro, em 2016, e ali já te deu acesso a uma escultura que está. Desculpa. Aqui, você está vendo uma escultura que é o Cúpula do Caveirão. Eu não consigo ver aqui, Samuel, na verdade. Você consegue ver uma foto com as luzes? Não, então eu não sei como é que está aparecendo para o restante do público. Peraí. Vou interromper e vou compartilhar de novo. Você está vendo a palestra agora? Sim, okay. Voltou. Então, você está... Isso foi no Oi Futuro. A gente tinha lá acesso a vários recursos. E a gente usou o cúpulo de um caveirão. Tipo, a gente fez um maquete em madeira. E se você ficava lá embaixo, essa cúpula funcionava como concha. Também você ainda conseguiu ver aquela luz vermelha. Então, era uma coisa muito... Você sabe que está lá, mas você ainda veja. É uma coisa indireta. O que é muito... um feedback que a gente recebeu muito de pessoas que isso soou com o mesmo como o caveirão. O som do caveirão com um motor muito, muito forte. Obviamente, aqui no vídeo você não consegue apreciar a qualidade sonora muito bem, mas tipo, era o som daquele drone contínuo, dá muito medo. Isso na favela, na periferia. Na periferia, as pessoas ficam com medo. Não é para ser baleado, mas pode ser a qualquer momento do dia. Qualquer dia você pode andar na rua e de repente tem uma operação policial, o que é muito chato para essas pessoas, porque elas nunca sabem, vou poder ir para o trabalho hoje, vou poder ir para a escola hoje. E então aquele medo o dia inteiro é muito forte. E as pessoas que visitaram essa instalação tinham muito medo disso. A gente também mostrou isso na Maré, uns meses depois, e lá a gente fez uma discussão, a gente criou uma parede em tinta preta, em que a gente podia escrever um giz, os seus pensamentos. E muitos, havia crianças que não queriam falar, a gente fez conversas com crianças, elas não queriam falar, elas não sentiam-se confortável. No entanto, quando elas podiam desenhar, elas sentiram-se muito mais à vontade. O que você está vendo... O que você está vendo aqui, isso foi o ano passado na Austrália, que a gente teve menos recursos nos outros, por exemplo, na Maré também. Então, a gente decidiu mudar aquela cúpula por um desenho em giz da caveirão. É aquele caveirão que a gente fez, a gente criou o outline com giz, mas o giz também empou, e assim, quando as pessoas, essas instalações ficam uma semana, quando as pessoas andam, a ideia era, as pessoas entram na instalação, elas andam em cima, a caveirão vai desaparecer. A ideia dessa grande esperança que a gente tem no futuro é que a caveirão e essas operações bem fortes vão desaparecer, e a periferia pode ser um lugar de paz. Essa foi uma das maneiras para usar. Também o luz é muito ligado a logótipo do BOP. Tipo, usamos preto, tipo, das colunas e da sala inteira. Temos luz branco, temos luz vermelho e temos luz amarelo. E todas aquelas luzes combinadas, elas criam o logótipo do Bob, que é basicamente uma cabeça não sei, do esqueleto, cabeça sem pele, não sei qual é a palavra. Você sabe, Juliana? Agora também me escapuliu, mas okay, a gente pronto. Entendeu. Então, e tem uma faca em cima, é uma imagem bem violenta. Pronto, então a ideia, isso é uma sonificação com objetivo
político, digamos, né? Mas também por causa do criticismo, porque eu sabia quando, quando a gente ia mostrar isso, haveria criticismo de pessoas falando, né, você não está falando sobre as polícias, policiais que moram, tá? Eu incluí isso para ter certeza, isso é um criticismo que elas não podem dar. Então, peraí, eu não estou vendo a minha ecrã aqui certinho. Os desafios sobre a sonificação. Então, alguns desafios. Sonificação não é paraíso. Tem algumas coisas que são más. Um desses é o mapeamento arbitrário. Às vezes são simples demais. Por exemplo, tem sonificação, acho que fazem simplesmente uma voz com a temperatura subindo. Elas fazem uma peça sobre isso. Só que você está vendo a temperatura no mundo inteiro está aumentando ano por ano e você tem uma linha subindo. Se você vai mapear isso simplesmente em som, numa altura, você vai ter uma melodia bem não interessante. Então, por isso é importante que você crie um mapeamento que faz sentido. Tem um aplicativo para pessoas que querem começar com sonificação, chamado Twotone.io, que é uma boa maneira para entrar na sonificação, mas também é simples. O que eu acho necessário é que o criador dessa ferramenta também, que trabalha no Financial Times, fala, é que é necessário que você faça uma colaboração entre cientistas de dados e músicos e jornalistas, por exemplo. Porque cada pessoa pode ter lá um papel importante. Vou referir-me a outros registros. Eu fiz aquela parte da sonificação, aquela do software. Mas, por exemplo, eu não sabia dos dados. Tipo, eu podia ter arranjado os dados, mas o meu colaborador, Nico, ele conseguiu muito mais do que eu seria capaz. Tori, ela tratou do contexto, ela escreveu o texto. O Rafael, ele arranjou um debate depois. E ele era... Tipo, o combinação de várias pessoas com diversas especializações ajuda a melhorar uma sonificação. Os mapeamentos arbitrários, mas também tem adição de efeitos sonoros que vai obscurecendo os dados. Por exemplo, em muitas sonificações que são geradas para um público em geral, elas adicionam, por exemplo, um beat de 4x4, assim, logo soa bem. Ou elas limitam as alturas a uma escala pentatônica. Ou seja, também já é muito mais fácil, mas isso também vai piorar uma sonificação. Não está pegando todo o potencial de uma sonificação. E terceiro, que eu falei já no início, é que nenhuma explicação é dada. Você, quando música é muito abstrata, então é necessário que a gente fale, opa, você vai ouvir isso, isso vai significar isso. Pois a pessoa vai poder entender muito melhor, vai apreciar muito melhor a sonificação. Você tem que comparar com aprender uma nova língua. Se você escuta uma pessoa falando em japonês, você não vai entender. Se você vai aprender a língua, você vai apreciar melhor a língua. E como eu já falei, os dados não são a mensagem. Você não pode pensar que se você usa dados qualquer, você vai ter música bem logo. Você não tem de forma tradicional, você tem várias coisas que não são musicais, então você tem que trabalhar esses dados, você tem que trabalhar na sua sonificação e assim você vai chegar ali. Deixa eu aproveitar então e dividir com vocês duas perguntas enviadas pela Cecília Soares, que eu acho que tem bastante a ver com esse slide, com esse ponto. Eu vou ler aqui como ela mandou. A apresentação focou em modelos onde o som auxilia, demonstra interpretações, mas e quanto à recepção dos ouvintes? Afinal, eles não poderiam interpretar de outras formas? Mesmo com essa introdução, né, com essa apresentação, ou melhor, explicação de como que vai funcionar essa sonificação, como é que você responderia isso, né? Como que as pessoas interpretam? Como você disse agora, elas precisam aprender essa nova linguagem.
como que a gente pode auxiliá-las ou, de certa forma, saber se a mensagem está sendo passada. Sim, então, quando eu falei sobre aquela sonificação do metrô em Londres, o Biorhythms, o artista fez um teste de feedback. Ele perguntou às pessoas, então, o que você acha, o que você escuta. Ali as pessoas perceberam que o nível de dinâmica, o número de pessoas aumentou quando o ritmo também ficou mais dinâmico. E assim, é necessário, como eu falei, é necessário que as pessoas aprendam, mas também, no final, como o Roland Barthes fala, no final é o leitor, o ouvinte, que vai fazer a sua própria interpretação. E não acaba a mim a dizer, é isso que você tem que ouvir. Sempre haverá pessoas que têm uma coisa na sua cabeça que não vai concordar com a mensagem ou vai ouvir uma coisa diferente. E você pode guiar a pessoa, mas não pode mandar na pessoa. A Cecília manda a segunda pergunta também, que é assim, quais suportes seriam mais interessantes para cientistas sociais usarem, já que normalmente eles não têm formação em estudos de ondas, por exemplo, ou estudos vistos mais como de exatas? Né, se eles tiverem você falou da necessidade ou da importância dessas equipes interdisciplinares, né, para que os conhecimentos se adicionem uns aos outros, eu acho que vai um pouco nessa linha essa pergunta também. Então, sim, interdisciplinaridade qual é a coisa melhor para cientistas sociais do ouvir? Cada maneira tem fins úteis. Por exemplo, uma sonificação online ou no computador pode ser interessante para eu partilhar com você, tipo, fazer online. Por exemplo, o Two Tone, a gente já vai dar uma olhada, pode ser muito interessante para ouvir. Eu acho que uma instalação como outros registros pode ser interessante para imersar-se. E também ajuda para o cientista social para sair da universidade, para falar com outras pessoas e deixar a sua pesquisa mais aberta para outras pessoas. É isso, acho eu. Então, vou aproveitar aqui. O Ronaldo Canabarro enviou a seguinte mensagem. Primeiramente, muito obrigado pela aula, estou encantada. Uma primeira dúvida. Você acha que é possível pensar em sonificação de quaisquer tipos de dados? Como podemos discutir... é uma segunda questão. Para você comentar questões éticas de pesquisa com som. Uhum. E também, você já falou um pouco sobre isso, mas se quiser complementar algo, sobre acessibilidade para pessoas com baixa visão ou cegas. Então, são três questões do Ronaldo, né? Qualquer tipo de dado serve para sonificação? Tem algum tipo de limite? Questões éticas e questões de acessibilidade. Sim, primeira pergunta, qualquer dado serve. Tipo, você vai ter que trabalhar com esses dados, você vai ter que filtrar, analisar os dados antes de poder usar. Você vai ter que formatar os dados. Mas, basicamente, todos os dados funcionam. Agora, ética nos dados. Como estamos a falar sobre o som, que é basicamente um fenômeno abstrato, você não vai ter muitos dados privados. Você vai ter mais tipo, você pode ouvir, por exemplo, as pessoas mortas, por exemplo, em outros registros, a gente não mencionou os nomes, a gente usou números agregados. Então, eu acho que não tem um problema de ética. Do momento que você começa a usar voz, ali vira outra coisa. Ali você tem que fazer muito cuidado com você se você tá falando sobre pessoas vivas ou que são recentemente mortas, que você tem um tipo de consentimento, seja da organização, seja da pessoa mesmo. E a terceira pergunta sobre pessoas com deficiência visual. Então, eu falei sobre a Ana Dias Merced. Ela fez um TED Talk, eu incluí o link. E também está usado para na matemática, no Open University, no Reino Unido. Eles fizeram pesquisa sobre como as pessoas podem interpretar
linhas matemáticas, padrões matemáticas, e foi provado, foi testado com pessoas cegas, e foi provado que pessoas cegas conseguem ouvir muito mais preciso, ou mesmo pessoas que simplesmente fecham os olhos, elas conseguem ouvir o padrão da fórmula matemática. Tá, é possível de usar isso para pessoas cegas. Certo? Eu quero voltar aqui rapidinho para um exemplo ou dois exemplos como a adição de efeitos pode ser um pouquinho chato. O primeiro vai ser uma sonificação da velocidade do som, da rotação do som, e depois vou mostrar uma outra sonificação que é sobre os ventos no som, que são grandes explosões no som, e você vai ouvir a diferença. Isso é uma sonificação pura, digamos. Mostrar uma sonificação bem conhecida, que era a Solar Wind Sonification, que elas falaram em uma sonificação do sol, mas não é realmente. É uma peça baseada nos ventos do sol, mas é muito ornamentado, que fica agradando o público, mas assim oscurece os dados. Isso tudo, mas você entende que tem muita ornamentação ali que não é exatamente a sonificação. Vou mostrar o two-tone aqui, rapidinho. O two-tone então, foi lançado o ano passado. Espera aí, tenho que tirar isso aqui. Isso é uma maneira muito simples e muito fácil de trabalhar com sonificação. Tá? Você pode escolher uma série de datasets que já foram preparados. Então, eu escolhi aqui a produção de Mel entre 1998 e 2012. O preço médio por pound. E o instrumento vai ser um piano
assim você vai ouvir uma melodia de 15 notas, né? 15 anos de dados. E também aqui tem um título, escolhi sonificação, assim você vai ouvir isso. Sonificação. Bom, o que podemos fazer é adicionar aqui então, aqui não está funcionando. Não sei por que não está funcionando. Bom, então... Quer tentar sair e colocar de novo? Sim. Ok. E aqui... Eu não sei por que não está funcionando. Vou tentar um outro... source, talvez é isso. E vamos tentar adicionar mais. Não, ok. Não. Sim, tá aqui. Tá. Bom, eu não sei o que esses dados significam. Eu vou voltar para o mail que tinha preparado, mais ou menos. E é isso, tem que clicar aqui. Eu acho que para a gente a tela ficou congelada no slide desafios com sonificação. Então você está mexendo aí e a gente não consegue ver. Ok, um minutinho. Compartilhar tela. Agora certinho? Você tá, sim, tá, sim. Okay? Agora sim. Então o ano, se eu ia tocar o ano, você vai ter uma melodia subindo, né? Então vamos usar outro... coisa, então, o preço, como a gente tinha escolhido, o número de colônias de abelhas, e vamos ouvir isso com um contrabaixo. E nós vamos ter um título. Você também pode mudar aqui o volume, pode filtrar valores, pode mudar a escala e tal. Tipo, você pode fazer várias operações, mas vai ficar meio básico. Então, ali não fica tão interessante. É bom para começar, mas não para fazer grande coisa. Outra coisa que eu quero mencionar, que a CVCPDoc está fazendo agora, é The Programming Historian, e ali tem uma secção sobre a sonificação. A CV está traduzindo isso agora, e ali você pode aprender a fazer um pouquinho de sonificação através de Python e através de outras ferramentas muito, muito básicas. E dá um primeiro mergulho na sonificação. Eu queria aproveitar só para completar e fazer jus aos nossos parceiros também. Essa é uma plataforma bem bacana, chamada Programming Historian, como o Samuel está mostrando ali, com várias lições para cientistas sociais, historiadores, né, para aplicação de ferramentas e métodos computacionais. Então, a FGV, junto do IBICT, da UFRJ, a Universidade Nova de Lisboa, em Portugal, a Unifesp, também em São Paulo, a gente está fazendo a tradução dessa plataforma, desse site, para o português, né? E fazendo um português aí que serve tanto para Portugal como para o Brasil e outros países da comunidade de língua portuguesa. Então, em breve, não tão em breve, porque o projeto começou agora, mas no futuro... a gente vai ter essa plataforma também em português, o que é muito bacana. Obrigada, Samuel, por incluir essa lição. Eu vou mostrar aqui rapidinho sobre Music Algorithms, que não é necessariamente sobre sonificação, mas tipo, mostra um pouquinho como o processo de mapeamento funciona. Então, você aqui escolhe... Você está vendo o cursor? Ok, você está vendo, eu cliquei aqui 5 valores... Eu usei números inteiros, então 0, 10, 12, 31, 14. E aqui,
no lado direito, eu vou mapear, então o número mais baixo, o 0, vai ser 60, o número mais alto, 31, aqui na esquerda, vai ser 88, assim elas fazem um scaling desses valores. Agora, duração, eu já botei aqui 5 notas de novo, eu vou deixar isso simples. Aqui você, eu vou colocar 1 e 1, basicamente isso. E tem que mudar isso. E aqui você vai mapear de novo para ritmos, você vai poder ver como os ritmos funcionam. O número 0 quer dizer essa nota, eu não sei a palavra em português, nota 6 vai ser essa duração. Depois você pode escolher a escala. Você pode, eu vou deixar cromático, sem filtragem, mas você também pode mudar para uma outra escala mais agradável para a orelha, talvez. E assim, você tem todos os valores introduzidos, mapeados. Assim você tem uma sonificação de 5 valores, digamos. É assim você faz uma sonificação. É simplesmente pegar um valor e fazer um scaling, e você já tem. Ok? Eu vou voltar para a minha apresentação. Bom, chegamos a conclusões, então. Deixa-me ler aqui simplesmente. Sonificação é um campo relativamente novo, que precisa ainda de amadurecer. Eu falei, desde os anos 90, a gente está vendo um crescimento na pesquisa. É necessário de experimentar, tipo, não é uma coisa que vai acontecer de raiz. Sonificação e visualização podem ser complementares e se reforçar. Eu não falei isso hoje muito profundamente, mas existem vários experimentações que provaram que a combinação entre sonificação e visualização ajudar uma pessoa a perceber o conteúdo, compreender o conteúdo muito melhor. Colaboração é muito útil, tá? A interdisciplinaridade ajuda em criar um projeto bom. E, em geral, é um bom ferramenta para data-driven storytelling, ou narração baseada em dados. E, depois você tem aqui as referências, você pode ver os links, depois vamos dar um jeito como partilhar isso. Acaba agradecer a FGV-CPDoc, Juliana Marques, pela organização e coordenação, e toda a outra equipe que estava presente aqui hoje da manhã para isso, Larissa Magalhães, que é a minha colega também no programa CapSprint. E sou legalmente obrigado a dizer isso, mas faço isso com orgulho. A presente palestra foi possível graças à bolsa de estudos concedida pela coordenação de aperfeiçoamento do pessoal de nível superior Brasil CAPS no âmbito do programa CAPS Sprint. Processo número é... Bom, é isso. Muito obrigado para a sua presença a todos. Há perguntas? Temos tempo para discussão? A gente está bem no finalzinho, a gente tem 8 minutos, na verdade. A gente tem mais perguntas, por exemplo, aqui é da Selma Oli, eu espero que eu esteja pronunciando corretamente sobre o nome. Poderia falar um pouco sobre a captação dos sons, né, em estudos com som? Equipamentos ou até mesmo formas de captação com o gravador do celular, microfones, etc. Basicamente, o que para criar essas sonificações, você precisa de um ferramenta de programação. Eu mostrei o TwoTone.io, Music Algorithms, que são muito simples, mas você pode usar, por exemplo, o MaxMSP, ou Pure Data, que são linguagens de programação visual. O que aconteceu? A sua tela deixou de ser compartilhada, eu acho. Ok. Bom, então, mas não precisamos mais dessa tela, então, não. Mas você consegue ver, né? Ok. Então, dá uma olhada para Max em cycling74.com e para captação de sons, você pode usar um gravador móvel, tipo, eu tenho um Zoom,
que é uma marca de gravadores, que é muito bom. Mas também pode usar um celular. Só que quando você usa um celular, o que eu aconselho é usar tipo, uma meia para proteger contra o vento. Porque quando você está gravando, tem muitas vezes o som do vento, que é mal. Nós temos outras perguntas, mas infelizmente a gente não tem tempo. Okay. Samuel, muito obrigada. Foi super interessante. Eu recebi aqui o tempo inteiro feedback de pessoas pelo privado, em mensagens, dizendo que estavam encantadas com a palestra de modo geral, com a área. Eu gostaria de agradecer também a presença de todos que nos acompanharam aqui durante essas 2 horas. A gente vai disponibilizar esse material no site do CPDOC, a gente tem o site do Laboratório de Humanidades Digitais. Esse vídeo também depois ele vai para a nossa playlist de Humanidades Digitais no YouTube, né, dentro do perfil lá do canal oficial da FGV no YouTube. E a gente convida vocês a continuarem acompanhando as nossas atividades, acompanhando a pesquisa do Samuel. Muito obrigada mais uma vez. Deixa eu só dar uma última olhada aqui. No nosso Q&A, de fato as pessoas continuam a agradecer, dizendo que a palestra foi maravilhosa. Então, Samuel, muito obrigada. Obrigada, pessoal.